Medalha para o Brasil no vôlei de praia. Duda e Ana Patrícia conquistaram o bronze na etapa de Paris da Elite 16. Esse tipo de torneio é um dos mais importantes do circuito mundial. Duda e Ana Patrícia venceram Betsy Flint e Kelly Chang dos Estados Unidos. O primeiro set foi um passeio. As brasileiras aproveitaram os diversos erros das adversárias e fecharam em 21 a 12. Já na segunda parcial, a dupla estadunidense devolveu na mesma moeda. Flint foi eficiente no passe e Chang foi agressiva na rede e no saque para vencerem por 21 a 13. No tiebreak, essa história de placar elástico se repetiu. Dessa vez, melhor para as nossas meninas. As brasileiras forçaram no saque e quase não desperdiçaram contra-ataques. Final, 15 a 9. Ah, toda medalha é importante, toda medalha é... É todo o trabalho que nós estamos fazendo, né? Então, estamos muito felizes de conquistar esse bronze para o Brasil, para toda a nossa equipe. A gente fez um torneio muito legal e por mais que foi difícil esse ano para a gente, a Paty se machucou, então a gente teve que construir novamente nosso time. Então, a gente está muito feliz, porque pódio é pódio e só traz coisas boas. E o jogo foi duro, né? Tiveram uma dupla bem dura pela frente e o jogo foi... bem oscilando, né? Fez muito forte no começo, depois no segundo set elas devolveram, depois vocês finalizaram forte. Como é que foi para manejar toda essa situação? Ah, acho que foi, assim, relativamente normal, né? Acho que a gente fez um primeiro set muito forte, elas ainda estavam, acho que, tentando mapear ali um pouco do nosso time, é a primeira vez que elas jogam contra a gente, né? E, naturalmente, no segundo set todo time entra melhor, né? E eu também dei uma caída, cometi alguns erros, tomei algumas decisões erradas. Mas, assim, eu acho que o tiebreak a gente conseguiu trazer de novo, né, o melhor que a gente tem, conseguiu encontrar elas, que elas realmente mudaram a forma dela de jogar. E, assim, eu acho que é isso que faz a diferença, é isso que importa pro momento que a gente está vivendo agora de construção. A gente precisa vivenciar essas situações e eu acho que isso só vai fazer da gente cada vez mais forte. Como é que você avalia esse jogo específico, Duda? Nós fizemos um bom primeiro set, né, e as adversárias elas fizeram um saque muito bom e a tática defensiva foi muito boa e a gente não conseguiu virar. Então fez com que foi 21-11, então foi muito, teoricamente, fácil para elas. Mas a gente mudou, nós conversamos, olha, a Patrícia estava incomodada ali, a gente conversou sobre a tática e deu certo. Voltamos mais agressivas para o terceiro set e conseguimos medalhar. A medalha de ouro ficou com a dupla holandesa, Katja Stan e Raíssa Schum. Na final, elas venceram a Anastasia Samoilova e Tina Graudina, da Letônia, por 2-0. Parciais de 21 a 16 e 22 a 20. Agora se inscreva no canal e deixe o seu like. O caminho dos brasileiros rumo a Paris 2024 é aqui, no Olimpíada Todo Dia.